Ai, moles. Hoje a Ailinha foi pega no faga, vocês não vão acreditar. Fui ajudante do dia da Pony Collie. E fiquei responsável pela manutenção da piscina lá da creche. A pó disse pra Ailinha ajudar a cuidar dos coleguinhas. Aí a Ailinha chamou eles pra brincar e disse pra eles se comportarem ida e fui descansar. Foi que já tinha trabalhado mais de 3 minutos ininterruptos. E daí a pó foi popular a Ailinha. E me achou bem no meio do meu momento precioso de descanso. Poxa vida, pó, não pode atrapalhar o meu momento da licença, pá, Ailinha. Preciso ter o meu soninho de beleza.